Fala pessoal, tranquilo com vocês? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Hoje estamos aqui com mais um Nissan Kicks, esse 2019 1.6 CVT com apenas 25 mil quilômetros registrados aí no odômetro, pessoal. Bom, conforme vocês já leram no título desse vídeo, é mais um Kicks com barulho de suspensão, tá? A gente pega bastante aqui na oficina. Fizemos o teste de rodagem, escutamos o barulho. Com isso não dá para definir o que realmente é, mas a gente começa a ter uma noção, né, pessoal? Então, fizemos aí todo o checklist do carro, né, porque esse carro vai fazer outros itens aí de revisão também. Ele acabou de sair da garantia da concessionária e o cliente trouxe aí para a gente seguir, né, continuar aí as revisões do carro. Beleza, pessoal, posicionamos o carro no elevador, desmontamos aqui alguns itens para a gente poder fazer um diagnóstico aqui na suspensão, né, ou seja, a gente solta aqui as bieletas para verificar se tem folga nas buchas da barra estabilizadora. Não dá para verificar sem soltar as bieletas, né? Porque a suspensão fica tensionada para baixo. Verificamos também terminal de direção, barra axial, buchas das bandejas, pivôs, tudo certinho, pessoal. Agora tem um item aqui, né, que a gente não consegue ver sem desmontar, que é o amortecedor. A não ser que ele esteja literalmente vazando óleo, aí a gente já sabe que o amortecedor está condenado, né? Então, desmontamos um lado do conjunto aqui de amortecedor, levamos para a bancada para poder fazer o diagnóstico aí mais assertivo, beleza? Então, o amortecedor aqui do lado do motorista, né, ó, lado esquerdo, já está desmontado e eu vou mostrar ele lá na bancada para vocês. Vamos lá. Bom, pessoal, conjunto de amortecedor fixado aqui na morsa. Não reparem a bagunça da bancada, tá, pessoal? Estamos aqui a todo vapor, trabalhando na oficina. Mas vamos lá. Primeiro item aqui que era o suspeito no nosso teste de rodagem. Coxinha de fixação superior do amortecedor dianteiro. E sim, pessoal, visualmente falando, temos um detalhe nele, tá? Deixa eu posicionar a câmera aqui para vocês poderem ver aí através do vídeo. Se vocês notarem, nessa parte aqui, ele tem diferença de altura, tá vendo? Aqui ele começa a ficar mais próximo da borda e aqui é bem mais fundo, estão vendo? Ó. Eu vou conseguir mostrar isso melhor para vocês quando a gente tiver com um coxinho novo em mãos, né? Que aí eu coloco um do lado do outro e comparo para vocês verem. Então, aqui a gente tem grandes chances de isso ser a causa do barulho, né, do tuk-tuk aí do carro, tá? No teste de rodagem, beleza? Fora isso, ele pode estar bem mais baixo aqui do que o coxinho novo, né? A gente vai conseguir ter plena visão disso, né, quando colocar, né, comparar aí com o coxinho novo lado a lado com esse coxinho velho aqui, beleza? Então é isso, pessoal, bem provável que a folga do carro seja isso, mas de toda forma a gente vai comprimir, vocês podem ver que sai, né, sem ter que tirar aqui a porca de cima, mas a gente vai comprimir aqui as molas e vamos desmontar aqui para ver se não temos folga na haste do amortecedor ou diferença de pressão, né, muito mole para baixar, muito duro, alguma coisa assim, para a gente fazer o diagnóstico completo aqui dessa parte de amortecedor, da suspensão inteira do carro em si, beleza? Que aí fazendo essa parte, a gente conseguiu matar aí toda a suspensão dianteira do carro, beleza? Bom, é isso, vamos montar um orçamento detalhado agora para o cliente, passar para ele, se ele autorizar aí, a gente faz a substituição desse coxinho, né? E se tiver mais algum detalhe aqui para trocar, a gente já troca também. Próximo passo agora, vamos comprimir essa mola e verificar o estado aí do amortecedor em si. Então, pessoal, mola e kit aqui do amortecedor desmontado, né? A mola tá aqui na bancada, tá de boa. Muito difícil precisar trocar mola de um carro, pessoal. Geralmente, quando você precisa trocar mola de um carro, é porque você olha o carro e ele está mais baixo, né? Ou o carro fica dando pancadas, né? Barulhos metálicos na suspensão e tudo tá ok e o barulho vem dos próprios elos da mola se chocando entre si. Aí você precisa trocar, tá? Mas é bem difícil precisar trocar mola de um carro, tá? Bem difícil mesmo. Geralmente são carros mais antigos, mais rodados, né? Carro que carregou muito peso de um lado ou muito peso atrás, ou o próprio condutor do carro é uma pessoa pesada, né? Dirigir o carro diariamente aí o dia inteiro por ano, aí o carro fica mais baixo de um lado. Nesses casos, você precisa trocar mola. Agora, do contrário, é bem difícil, tá? Mas vamos aqui, pessoal. Primeiro,
Esse aqui é o guarda-pó e o batente de haste do amortecedor. O batente está aqui, ó, quebrado, tá? Já se deteriorando. Não está muito velho, mas já está na hora de substituir, tá? Esse guarda-pó aqui, né, essa coifa, o nome dela já fala, é para guardar a haste aqui do amortecedor, para não ficar recebendo poeira, né, os intempéries do tempo, diminuindo a vida útil do retentorzinho que tem aqui na ponta do amortecedor. Este batente de haste aqui, ele serve para quando você passar muito rápido numa lombada, por exemplo. Aí quando há aquele fechamento total da suspensão, não bater essa parte de baixo aqui do amortecedor, né, que é o pescoço aqui do amortecedor, com a parte de cima aqui metálica, porque daria um barulho de ferro com ferro, um barulho bem forte. Então o batente de haste serve para isso, né, para segurar aí a pancada no fechamento total da suspensão. E aqui, já tinha mostrado para vocês, é o coxinho de fixação superior do amortecedor dianteiro. Muita gente conhece também como batente superior, né, ou como batente, mas isso aqui é o coxinho, batente é isso aqui, coifa ou guarda-pó é isso aqui, tá? E o prato com o rolamento do amortecedor, que é isso aqui. O rolamento é esse item aqui, tá? Pessoal, tudo aqui está bom, tá? Inclusive o amortecedor, ele não tem folga na haste. Aqui a gente consegue verificar, ó. Não tem folga. Eu trago ele para posição de trabalho também, ó. É importante eu verificar, não só com o amortecedor todo estendido para cima, mas ele também na sua posição de trabalho. Tá bem tranquilo, não tem folga. E aqui eu sinto uma boa pressão para poder descer o amortecedor. E ele também tem pressão para subir, tá? Ó, ele não pode subir muito fácil. Fora que ele é pressurizado, então se eu baixo ele sobe. Ah, Rony, se estiver subindo bem devagarinho, precisa trocar? Não necessariamente, pessoal. Não precisa condenar por estar assim. A gente já sabe que vai ser um amortecedor cansado, mas que não precisa trocar ainda. Você vai precisar trocar o amortecedor se ele tiver folga na haste, se ele tiver torto, né, por um processo de cambagem errado aí. Se ele estiver vazando, obviamente você precisa trocar. Ou se, quando a gente for fazer o outro lado, eu sentir que tá muito diferente, né? Eu coloquei muito menos força para baixar ele, ou ele tá meio travadão. Aí a gente sabe que tem diferença de pressão. Claro que o nosso braço não é um dinamômetro de amortecedor, mas a gente sente, né, que tem diferença de pressão. Aí sim se faz necessária a substituição dos amortecedores, né? Sempre trocar o par, né, pessoal? Vocês sabem que o amortecedor não pode trocar de um lado só, beleza? Então aqui o único problema que a gente tem no conjunto de amortecedor dianteiro é o coxinho de fixação superior. Temos um problema de batente também, mas não é isso aqui que vai causar o barulho que a gente escuta lá, beleza? Então vamos verificar essas peças aí, disponibilidade, marcas e tudo. E eu volto contando mais novidade para vocês aí na próxima cena. Vamos lá, galera. Coxinho novo chegou e coloquei ele lado a lado aqui com o coxinho velho, como eu falei para vocês poderem ver de forma visual, né, o defeito, né, o problema da coisa. Dá uma olhada, pessoal. Não precisa, acho que nem explicar, só de vocês olharem aí, vocês já conseguem notar aí, né, o problema, ó. O coxinho velho aqui, o centro do coxinho velho totalmente levantado, quase que faceado, né, na borda, na parte superior aqui do coxinho, né? Então por isso que cria-se folga ali entre o conjunto do amortecedor e a estrutura do carro, né, e começa a dar esse tuk-tuk, né, esse tuk-tuk, esse barulho que a gente escuta no teste de rodagem, né, rodando com o carro, é simplesmente esse coxinho aqui, junto com todo o peso do amortecedor, da roda, da suspensão ali dianteira, batendo na lata, né, do carro, fazendo isso aqui, ó. Então é isso, pessoal, vamos fazer a substituição deste coxinho, vamos trocar também o guarda-pó, né, que já é guarda-pó e batente aqui de haste do amortecedor, e vai resolver esse tuk-tuk aí, esse barulho na suspensão dianteira desse carro. Agora, falando da parte de peças, tem uma sacanagem grande, vou contar para vocês. Qual que é a sacanagem, pessoal? A gente queria colocar peças novas, genuínas, nesse Nissan Kicks. Por quê? É um carro 2019, está com apenas 25 mil quilômetros rodados, então a gente e o dono do carro gostaria muito de manter a originalidade, gostaria muito de fazer essa manutenção com peças genuínas. Mas o que acontece, pessoal? Simplesmente a Nissan falou que não tem a peça para fornecer, né? Tá em BO na fábrica, não está fornecendo.
Como pode, pessoal? Como pode? Um carro que acabou de sair, né? E você precisar de peças originais para poder fazer a manutenção do carro, peças básicas, não é nenhuma peça complexa, sei lá, uma peça que não costuma vender, um caninho de freio que vai embaixo, que pegou um paralelepípedo e quebrou o caninho, um tanque de combustível. Não, é uma peça de item comum, de desgaste normal aí, de manutenção, e simplesmente a concessionária não tem. Como eu sempre falo para vocês, a manutenção em si dos carros na oficina não é demorada, né? O que demora às vezes, né, na maioria dos casos, é essa parte de peças. É muito complicado, porque metade do nosso serviço a gente depende de boas peças. Aqui no caso a gente tem que colocar uma peça paralela, é uma peça de marca boa, né? O coxinha ali é da Axis. O guarda-pó aqui da Copyborn nem tanto, não é uma marca tão boa, mas visualmente aqui tem uma qualidade até legal, mas é o que tem. É isso, ou deixar o carro com esse problema de suspensão aí, que vai causar incômodo, né? Para o cliente aí, dirigir o carro sentindo aquela folga. Vai causar desgaste prematuro em outras peças de manutenção, vai causar desgaste nos pneus, né? Em alta velocidade, com certeza esse carro sai de alinhamento, então pode causar aí até uma instabilidade em alta velocidade, né? Um acidente. Então é complicado, pessoal. Eu acho uma baita sacanagem isso, né? Você acabou de tirar o carro da concessionária, o carro está até em garantia ainda, né? Nas próximas semanas ainda está em garantia. O dono que já está optando por trazer o carro aqui com a gente para continuar a manutenção, né? As revisões. E você já não tem uma peça, né? Um item comum de desgaste aí na concessionária, nem por encomenda, para poder fazer a manutenção do carro. E acaba dependendo das peças paralelas. Ainda bem que a gente tem esse coxinho da Axis, é uma marca excelente, inclusive uma marca original montadoras, faz bastante peças aí para GM, mas não é Nissan, né? O ideal aqui seria colocar uma peça aí da Nissan, um coxinho de fixação da Nissan, um guarda-pó barra batente de acha aí da Nissan, para ficar tudo original, né? Tudo como se o carro fosse 0 km, para manter a originalidade do carro. Agora não, a gente já começa a ter um carro aí com peças paralelas. É complicado, pessoal, mas não tem o que a gente fazer, né? Infelizmente no Brasil aqui é assim e ainda pior, né? Muitas outras coisas a gente precisa, não tem original e não tem paralela também de uma marca boa. Você só tem aquele pior das marcas aí de peça paralela, que você põe na hora já não presta, né? Passa 6 meses, dá problema e o cliente gastou, por mais que não esteja na garantia, fica aquela situação chata. Pô, mas eu acabei de fazer manutenção, já deu problema de novo. É peças, pessoal. Essa parte de peças arrebenta com o proprietário de carro, com o dono de oficina mecânica, com tudo. É complicado. Beleza, galera. Vamos lá no teste de rodagem final aqui do Kicks. A suspensão montada. Óbvio, né? Senão não tava rodando com o carro. Mas barulho resolvido, pessoal. Tudo certinho, silencioso, né? Tudo dentro da característica aí do Kicks. Por que eu sempre falo, pessoal, dentro da característica, né? Porque tem carros que de fábrica eles são mais silenciosos, mais macios. Outros já são mais rígidos, né? Tava até comentando com o Adri aqui que tem algumas coisas, alguns barulhinhos que em alguns carros não sai. Então se a gente prestar atenção aqui no Kicks, você escuta assim os barulhinhos, só que é do carro. É característica do carro, né? Tem carro que ele de fábrica já ele não é um carro 100% silencioso. É normal, tá? Por exemplo, o Honda Fit mesmo e o City, ele tem um tuk-tukzinho na traseira que não adianta, você pode pegar um 0 km, ele vai ter aquele barulho, é do carro, né? O Kicks também, se você prestar atenção na dianteira, na traseira, você sente ele bater um pouquinho seco. Então isso é do carro, né? Mas aquela folga que tava do coxinho já era, vocês viram aí, né? O coxinho tava bem amassado já, né? Bem deteriorado, um coxinho já bem cansado aí, que já tinha passado da hora de trocar. Beleza, pessoal? É isso aí. Como sempre, teste de rodagem antes e depois da manutenção, né? Pra gente ter certeza que tá tudo resolvido, né? E que o cliente não vai pegar o carro e vai ter surpresa. E como sempre também, muito obrigado a todos vocês que assistiram mais esse vídeo. Se você não é inscrito no canal e curte mecânica automotiva de
convido a se inscrever, é de graça. Tenho certeza que você vai gostar do conteúdo. A gente já tem vários vídeos gravados, né? Inclusive eu já tenho vídeo de kicks também no canal, de revisão. É isso aí, se você não for inscrito, se inscreve. Se você já for inscrito ou já acabou de se inscrever, é importante, deixa o like pra gente. Isso ajuda o YouTube a entender que o nosso vídeo tem relevância, né? E manda ele para mais pessoas, gera um engajamento. E deixa um comentário também, que o comentário é muito importante para também gerar um engajamento no vídeo, beleza? E se precisar de serviço, somos aqui da Vila Carrão, atendemos por agendamento, tá? Zona Leste de São Paulo, e o nosso primeiro contato é via e-mail. Valeu, galera, tamo junto e até o próximo vídeo.